Pessoal, eu sou o Carlos, sou de carne leve. Olha o mascote, pessoal. Olha ali, ó. Não dá pra vocês verem ele daqui. Agora o seu Ticar tem um mascote. Vem cá. Olha lá, pessoal. Olha o carinha. Olha aqui, ó. Olha o mascote da Suticar. Dá um oi pra galera lá, vai. Dá um oi pra galera. Dá um oi pra galera, seu vagabundo. Pessoal, eu sou o Carlos da Suticar Linha Leve. Hoje, dia 31 de dezembro de 2022. Estou aqui, pessoal, para desejar um próspero ano novo. Que esse ano seja melhor do que o que tem se findado, né? Nós precisamos, merecemos. Há uma palavra bíblica, pessoal, em Eclesiastes 11:6, que vai dizer assim, ó, semeia a semente pela manhã, à tarde não retires dela a mão. Ou seja, você trabalhou pela manhã, às vezes pensou que foi improdutivo, continua trabalhando à tarde, porque ao final do dia, pessoal, a semente vai ser produtiva. Então muitos plantaram esse ano, a Suticar Linha Leve plantou esse ano, colheu esse ano, foi um ano próspero, foi um ano abençoado. Então nós queremos aqui passar essa alegria para todos vocês. Muito obrigado a todos os nossos seguidores que têm nos acompanhado ao longo desse ano todo. Ao final de contas foram um ano aí, quase um ano, né, está se findando. E por outro lado, pessoal, os bastidores as pessoas às vezes não veem, né? A luta, o sofrimento. Às vezes a gente passa do horário, extrapola, já trabalhamos aqui esse ano muito nas madrugadas. Mas graças a Deus, pessoal, Deus tem nos abençoado e muito, né? Fizemos esse ano aí muitos serviços para muitos lugares diferentes do Brasil, né? Quero agradecer a todos vocês de fora do estado de São Paulo que confiaram no nosso serviço e trouxeram os veículos, pessoal, de guincho. É inacreditável. Goiás, Goiânia, Brasília, Minas Gerais, Tocantins. Então tem muitos, pessoal, eu não vou citar nomes aqui de todos os estados, que foram muitas pessoas, mas vocês de todos os estados que trouxeram veículos aqui, nós queremos aí dar o nosso agradecimento e desejar aí um feliz ano novo. Pessoal, eu tenho um vídeo de uma Hilux castanhando, afogando, e eu vou deixar esse vídeo não é de agora não, mas eu vou deixar ele para vocês, para complementar esse vídeo, beleza, pessoal? Um abraço, feliz ano novo a todos vocês. Fiquem todos com Deus, assistam o vídeo e juízo. Essa Hilux aqui, pessoal, para hoje eu vou pegar nessa Hilux aqui, mostrar para vocês detalhes. Vou mostrar para você o defeito, vou mostrar para vocês o diagnóstico e vou mostrar para vocês a resolução do problema. Hilux 3.0, ano 2006. Então, pessoal, aqui na Hilux aqui eu vou mostrar para vocês o sintoma que ela faz. Vamos ver se vai dar para pegar aqui. Vou mostrar para vocês. Não vai adiantar, cara. Para não. Vou mostrar pra vocês, ó. Ela fica castanhando os bicos. Tá vendo? Não é falhação, castanhando os bicos. Bom, então aqui na Hilux eu vou mostrar pra vocês o problema no scanner, né? O problema que o scanner pegou. P0093, P1229, vazamento do sistema de combustível detectado grande, né? Ou alto, né? Indo muito combustível. Sistema da bomba de combustível, ó, P12. Aqui, pessoal, nós que já conhecemos o sistema sabemos mais ou menos o que é, mas nós vamos fazer o passo a passo do diagnóstico, não pulando etapa, para poder aí não errar no diagnóstico. Então nós vamos funcionar, vou mostrar para vocês a deficiência do veículo. Olha aí, aqui ele fica normal. Vou acelerar.
pegou já o defeito. Olha lá, ó, o bichão castanhando lá na frente. Bichão castanhando. Então esse é o funcionamento todo irregular. Nós vamos mostrar para vocês aí o procedimento de diagnóstico desse defeito. Pessoal, estamos com a caminhonete em marcha lenta, estourando aí, ó, 2.500. Ah, ela até entrou em modo de emergência e cortou. Não deu para pegar o sinal aqui, eu vou pedir o Fernando ligar lá, vamos ver se dá para pegar. Olha lá, a pressão caindo. Olha a pressão. Pressão estourando lá em cima. Então, pessoal, a válvula, ela fica ali, juntamente com aqueles, onde está as garras do osciloscópio. Então, nós vamos remover aquela válvula ali, ela chama válvula M-Prop, né? Válvula de controle de proporção do reio. E aqui é o sensor do reio, nessa posição aqui, ó. Aqui é o sensor do reio. Então, o sensor, ele pega a real pressão do tubo, do trilho, e informa o módulo a pressão do tubo. E aí, pessoal, continuação da Hilux. Hoje eu vou mostrar para vocês qual é a peça que faz aquele sintoma dela ficar castanhando. Já mostrei para vocês no manômetro a pressão real da bomba de alta através do manômetro físico, e já mostrei para vocês, pessoal, a pressão eletrônica pegada pelo sensor do cama-reio, sensor da flauta ali. Se não fazer esse teste, pessoal, muitas das vezes você pode pegar e ter um diagnóstico equivocado, trocar o sensor achando que é o sensor, e é essa peça aqui que eu vou mostrar para vocês. Compramos uma aqui, ó, Denso original, tá vendo aqui? Esse é o código. Existem dois modelos, a curtinha e a longa. Nós desmontamos ela para ver, pessoal. E observe como ela está travada. Ela está travada de um tanto, ó, que até para empurrar o pistonete para dentro, ó, ó como tá dura, ó. Então essa, ó, não consigo tirar com a mão. Então essa válvula aqui, chamada de válvula M-Prop, mais conhecida como válvula M-Prop, né? Ela faz o que, pessoal? Ela controla a limitação de pressão que vai para o tubo reio. Ela controla a pressão na baixa. Essa aqui controla na baixa e as DVR controla na alta. Então, como nós estamos falando de Hilux, a Hilux utiliza controle de pressão na baixa. Fecha e retorna o restante para o tanque. Beleza? Então ela estava travada aberta. Vocês viram que o veículo estava em marcha lenta, atingindo aí seus 2.500 bar de pressão. Muita coisa. Sendo que acelerando ela às vezes atinge aí 1.800 bar. Nós vamos fazer a substituição dela. Olha aqui, ó. Veio tudo certinho, bonitinho. Sistema Denso. Esse é o código. Essa é uma Hilux 2006 e essa é a peça, né? Essa é a peça nova. Esse pistonete fica aqui dentro, ó, onde nós desmontamos, removemos essa trava aqui e desmontamos. Nós vamos instalar essa peça aqui, a Hilux está ali no fundo, vou mostrar para vocês, tá meio apertada aqui. Hoje sabadão, nós só viemos para fazer isso, pessoal. Como nós recebemos essa peça, eu vim só para instalar isso. Pessoal, hoje nós não estamos trabalhando. Essa Hilux aqui, como ela está espremidinha aqui embaixo, aqui, ó, e nós temos que retirar essa Amarok para fora e ela está sem funcionar, pessoal. Essa aqui até é algo interessante.
Pessoal, estamos aí com 500 PS de pressão, 500. Ela estava trabalhando com 2.500 de pressão, estava vindo aqui. Agora em marcha lenta corretamente. O veículo já mudou. Aqui nós também controlamos a pressão do rei. Pressão do rei em quilo pascal. Funcionamento redondinho. Resolvemos aí o problema dessa Hilux. Problema resolvido, pessoal. Um abraço. Até o próximo. Fui. Fiquem com Deus.